Alô, você, axé você, boa noite, galera, aqui estamos nós, a caminho da alegria da Marquês de Sapucaí, nesse segundo dia de carnaval, o último dia do carnaval maior das escolas de samba do primeiro grupo. Hoje é dia do azul e branco, você sabia? Azul e branco, cores de 6 das 8 escolas que desfilam daqui a pouco. Tradição, caprichosos de pilares. Beija-Flor, Unidos do Cabuçu, Unidos da Ponte e Vila Isabel, todas com azul e branco na bandeira. E tem também o verde e branco da Império Serrano e o verde e rosa, o grande verde e rosa da Estação Primeira de Mangueira. São mais 40 mil sambistas na avenida. E a Globo aqui, com você, de dirigível, com câmera nos trilhos, dezenas de repórteres na pista e nos camarotes também, bem juntinho dos passistas, para levar o samba para bem juntinho de você. Alô, você! Vamos logo à concentração com Hilton Gomes, para ver a preparação da tradição, a primeira escola a desfilar nesta segunda-feira de carnaval. Hilton, boa noite! Boa noite, Fernando. Boa noite, meus amigos. Aqui na área de concentração, a tradição já está praticamente pronta para o seu desfile. É a mais nova das escolas, pela primeira vez, o primeiro grupo, com o enredo O Melhor da Raça, O Melhor do Carnaval, do carnavalesco João Rosendo, que é pintor e escultor e que estreia este ano como carnavalesco. Mas os primeiros detalhes aqui da área de concentração, quem passa para vocês é Beatriz Becker. A tradição ia trazer o condor, que é o símbolo da escola, em cima de um tripé. Mas na hora que o carro ia ser montado, uma das asas, a do lado direito, quebrou. E os escultores tiveram que improvisar rapidamente um outro carro. Nós vamos conversar agora com João Rosendo, que está estreando como carnavalesco na avenida. João, esse problema com a asa não vai atrapalhar o desfile da escola? De jeito nenhum. O condor tem duas asas grandes. Ainda mais dentro da tradição. A gente vai entrar voando, batendo asa com muita garra, com muito pique, porque o mais importante da tradição é isso aí, os componentes, essa garra, essa vontade de vencer. E não é muita responsabilidade para a estreia de um carnavalesco entrar na avenida com o símbolo da escola correndo perigo? É muita responsabilidade de assumir uma escola como a tradição, não por ser uma escola do primeiro grupo, que para a gente não faz diferença. Mas por ser a tradição, que é uma escola de amigos, é uma escola que está com garra, é uma escola que vai fazer bonito. É só vocês aguardarem para ver. Obrigada, João. Rede Globo, Carnaval 88. E agora, mais informações da concentração com a repórter Fátima Bernardes. Mestre Fornari está comandando a bateria da tradição há 4 anos, desde que ela surgiu, sempre com nota 10. Esse ano a escola vai trazer uma novidade, né, Fornari? Um carro de apoio à bateria, mostrando todos os instrumentos. Isso é para ajudar a bateria a manter a nota 10? Sim, é para ajudar, é para te mostrar o valor que cada um recebista tem na mesma fase de carro. É uma coisa inédita, nunca foi feito por outras coisas com as mães, entendeu? A rede é o pulmão e o coração da escola, sem isso não tem festa. A ideia é bem mostrar o ritmista como um destaque da escola. Mostrar a nossa tradição, que nós somos a tradição, então a nossa bateria é tradicional. É o ritmo cadenciado e bola pra frente. Vamos ver então como é que esse ritmo vai funcionar na avenida. Rede Globo, Carnaval 88. E quem traz outros detalhes lá da área de armação é Sandra Moreira. Aqui na área da armação da Escola de Samba Tradição, a gente está com duas fundadoras da escola. Uma delas é a cantora Alcione. Está na tradição desde 1984, quando a escola foi fundada. Alcione, você está enfrentando uma maratona nesse carnaval, né? Estou enfrentando uma maratona porque passei ontem com a Mangueira da Manhã, né? Minha criança lá da Mangueira. E hoje estou na tradição no Vila e finalmente na minha Estação Primeira. Agora a voz está rouquinha, vai aguentar? Porque eu só pode dar em doido, menina. Me aguarde. Mas esse também, a Vera Lúcia, que é divulgadora da tradição, também está na escola desde a fundação. Vera, como é que a tradição vai fazer esse carnaval? Com muita garra, com muito amor, dedicando esse carnaval, esse público maravilhoso que nos prestigiou, a todos os amigos da imprensa também, que deram aquela força à nossa categoria guerreira. Nesse ano do centenário da abolição, o ano do negro, a gente vem com a força do negro, com a axé do negro para a Marquês de Sapucaí. Obrigado, Vera. Rede Globo, Carnaval 88. Bonita trajetória da tradição. Foi campeã em 85 do grupo 4, em 86 do grupo 3, vice-campeã em 87 do grupo 2 e agora aqui está com 4 mil componentes no primeiro grupo. Mas quem tem novas informações, novos detalhes, novas apreciações, lá da área de armação ainda é Glória Marília. Pois é, né, Hilton? Para a tradição chegar a desfilar entre as grandes escolas, ela precisou de gente
como essa senhora aqui, a dona Osmarina Nascimento, a filha do Natal, fundador da Portela. Para quem não sabe, a tradição é uma dissidência da Portela. E a dona Osmarina está aqui para desfilar com a tradição. O que a senhora escolheu, hein? Escolhendo entre a Portela e a tradição, a senhora resolveu ficar com a tradição. Eu fiquei com a tradição porque o Natal estaria na tradição. Porque a tradição é isso que vocês verão agora. Eu sei que a responsabilidade da tradição é muito grande saindo de uma Portela, mas a resposta está na tradição que virá desfilar para vocês. Dona Osmarina, está bonita a escola, ela vem para ganhar? Está linda, ela está linda, ela vem para disputar. Eu acho que o importante é disputar e ganha melhor. E o júri escolha melhor para ganhar o carnaval, nós estaremos felizes e satisfeitos. Aqui você já tem uma ideia da comissão de frente da tradição. É uma comissão de frente de respeito. Mas em outra parte da Marquês de Sapucaí, o repórter Sérgio Gregory tem mais informações. Fala, Gregory. Tradição, primeira escola a desfilar nessa segunda-feira de carnaval aqui na Marquês de Sapucaí. Como todos sabem, uma dissidência da Portela. O Nézio, o presidente da tradição. Nézio, como é que está a briga das águias na avenida? Olha, pra gente não tem briga, entendeu? A tradição foi criada com muito amor, com muito carinho. O importante pra gente, nós temos certeza, que nós vamos fazer um brilhante carnaval hoje aqui. A tradição é uma escola jovem, com 3 anos de fundada, mas nós demonstramos esses 3 carnavais, que é uma escola de um potencial muito forte. E negócio de briga, é pro lado de lá da Portela, tem negócio que é paz, nosso negócio é carinho, é fraternidade. Agora, Nézio, a Portela ontem no júri da Globo ganhou 91 pontos. Você acha que a tradição vai superar esses pontos da Portela? A tradição vai receber 100 pontos hoje. Vamos ver então. Rede Globo, Carnaval 88. Na tradição, ao contrário das outras escolas, não há concurso para a escolha de samba enredo. Desde a fundação da escola, o samba enredo é encomendado a Paulo César Pinheiro e João Nogueira, os compositores oficiais. João, você teria vontade de disputar o samba, de participar do concurso na quadra? Desde que haja algum concurso, eu estou sempre disposto a disputar, né? Aliás, disputar é uma coisa que eu gosto muito, e é por isso que eu estou desde o 4º grupo, né, disputando essa vaga no 1º grupo. E quando nós fomos para o 4º grupo, né, humildemente, ninguém quis ser compositor da tradição. Talvez por agradecimento, o presidente esteja nos dando essa oportunidade de fazer o samba também do 1º grupo. Obrigada, João. Rede Globo, Carnaval 88. E nós estamos voltando para a armação com novas informações, agora com Sandra Moreira. Então, gente, aqui na área da armação, onde a escola de samba tradição já está aquecendo a bateria, o presidente da Liga da Escola de Samba, capitão Ailton Guimarães. Capitão, como é que vai ser o desfile dessa noite? Tudo organizado? Tudo organizado para o desfile dessa noite? Está tudo organizado, nós vamos começar com 10 minutos de atraso, por causa da escola feliz, mas nós vamos compensar durante o desfile. Ok, muito obrigado. Mais informações agora com a repórter Glória Maria. A tradição que se apresenta aqui no 1º grupo pela primeira vez está apenas aguardando o término do desfile da Escola Mirim do CIEP, que abriu a festa de hoje. Mas enquanto estamos aguardando, juntamente com a tradição, vamos até os camarotes, onde Angela Lindenberg tem outros detalhes para você sobre esta noite belíssima de segunda-feira. O camarote mais jovem da avenida. As idades aqui variam entre 12 e 16 anos. Eu vou falar aqui com a mascote do camarote, que é a Mônica, que tem 12 anos. Mônica, o que você está achando dos desfiles, já que é a primeira vez que você está vendo? Ah, eu estou achando ótimo, eu amo barato demais. Você aguentou ficar acordado o tempo todo? Fiquei acordado o tempo todo. Bom, ela que saiu ontem, né, na mocidade, não foi? Como é que foi desfilar? Foi uma maravilha, primeira vez, fiquei super emocionada, uma maravilha. Sambou direitinho? Também direitinho. E esse aqui vai sair na Mangueira hoje, que é a última escola. Você, será que você aguenta ficar acordado até a hora da Mangueira? Não só aguento, como vou ser campeão, que a Portela e o Salgueiro estão muito animados, tem que dar um gostinho de segundo lugar, mas campeão a Mangueira não tem por onde, vai ser tri comigo. Rede Globo, Carnaval 88. Aí temos uma imagem tomada pelo nosso dirigível, que pela primeira vez está trabalhando conosco nesta cobertura do desfile das escolas de samba. Outras informações, muita coisa boa está acontecendo aqui, enquanto a tradição espera a passagem da escola do CIEP, mas nós acreditamos que vocês aí de casa gostariam de ver alguma coisa sobre o carnaval da Velha Bahia. Portanto, daqui da passarela do samba, vamos até Salvador com o nosso companheiro Hermano Henning. Castro Alves, Salvador, agora com a presença do trio elétrico, os Novos Bárbaros, o som da pesada.
fazendo realmente vibrar mais uma vez a praça. O trio Novos Pássaros tem 15 anos de carnaval e apresenta como destaque os dois cantores, Jesus Casanova e Sifone Moreno. Vitam só o som do trio na praça. A animação em Salvador vem também da Praça do Campo Grande, onde começam já a se apresentar os cordões carnavalescos, blocos e trios. Imagens do Campo Grande com a apresentação do bloco Pique. Todo mundo dançando de mão pra cima. Está aí, esse é o Carnaval da Bahia. Rede Globo, Carnaval 88. E a Bahia vai inventando um ritmo novo a cada carnaval que passa. Aqui na área de concentração nós já podemos divisar o condor, é o símbolo da escola, que é uma homenagem à Portela e também ao Império Serrano. Enquanto a tradição já se prepara realmente para o larga, voltamos à concentração com Beatriz Becker. Ontem a gente viu o Rômulo no carro aquarela do Brasil saindo na União da Ilha. Hoje, a gente encontra ele aqui na concentração de Imperador, ansioso para entrar junto com a tradição. Afinal, qual é a escola que você torce? A minha do coração é a tradição. Ontem eu estava com a Alexandre Frota, que é o meu irmão, Apolo, e eu não podia deixar de faltar o compromisso com ele. Agora o meu coração está aqui na tradição. Se Deus quiser, vai ganhar. Obrigada, Rômulo. Rede Globo, Carnaval 88. A tradição tem dois diretores de bateria, Mestre Fornalha e Tacobé. Diretores de harmonia, Djalma e Jorge Paz Leme, que já foi apresentado aqui na concentração. Jacira Silva, como destaque, traz uma homenagem à Estrava Anastácia. E a rainha da bateria, este ano, é Luma de Oliveira. Ela vai mostrar que realmente sabe chamar. E nós vamos ter na noite de hoje um retorno maravilhoso. A melhor, segundo a opinião da crítica, porta-bandeira, que é Vilma Nascimento, e conversa em sala Paulo Roberto. E já que nós estamos falando em tradição, já que tudo está no pique da entrada da avenida, vamos conhecer de perto o samba enredo da tradição. A beleza deste samba enredo, interpretado por João Nogueira. Voltamos à armação, porque a Glória Maria tem outras informações, novos detalhes para vocês. Alô, Glória. Bem,
Bem, aqui na área de armação, uma grande surpresa. A Dilma, a grande porta-bandeira que foi da Portela, a porta-bandeira nota 10, agora está aqui, desfilando na tradição. Aliás, a Dilma é casada com um dos filhos do Natal. E quem é o parceiro da Dilma, o mestre de Saulo, é o Paulo Roberto. Dilma, como é que é essa emoção depois de tanto tempo? Você que tinha jurado jamais pisar na avenida como porta-bandeira, está voltando essa noite, Dilma? Olha, eu disse que não voltaria, sair mais porta-bandeira. Mas eu me achei na obrigação de voltar, porque a tradição, eu criei a tradição, só ela me afirma, então eu tenho o direito de voltar. Muita emoção, Dilma, ah, demais, sempre para mim é a primeira vez. Então vamos mostrar para o povo por que você é considerada a porta-bandeira nota 10. Vamos lá. Dilma Nascimento está na história do Carnaval Carioca. A tradição foi fundada em outubro de 84 e conseguiu uma façanha inédita. É a única escola a subir para o primeiro grupo, passando por todos os outros grupos em apenas 4 anos. Mas já que nós estávamos falando de Dilma, vamos conhecer a Dilma um pouquinho melhor. O mestre sala da tradição, Paulo Roberto, tem uma grande responsabilidade nas mãos. Ele vai estar ao lado de uma verdadeira deusa da passarela do samba, a porta-bandeira Dilma Nascimento. Ela faz parte da história dos desfiles das escolas de samba. Dilma é porta-bandeira há 40 anos. Ela é uma das fundadoras da tradição. Dilma recebeu o estandarte de ouro durante 3 anos seguidos e ganhou nota 10 em todos os anos que desfilou. Ela já tem uma herdeira, a neta Daniele. E aí está o sorriso de Dilma como porta-bandeira. Ela não desfilava desde 83. Eu só tenho que ter mais um esforçozinho, enfrentar uma ginásticazinha e a luta, que o resto é fácil. Este ano, Dilma está de volta à passarela defendendo a bandeira azul e branca da tradição. E no outro ponto da concentração, vamos ao encontro de Sérgio Gregori. A Luma de Oliveira foi a grande revelação do carnaval do ano passado, com madrinha da Caprichosa de Pilares. E ela agora está aqui na tradição. Luma, como é que eu essa troca? Eu não quero falar sobre a troca, eu quero falar da tradição que vai relembrar. A gente vai olhar, a gente vai mostrar o melhor da massa, o melhor da nossa, que é. Como é que está essa guerra de madrinha do carnaval desse ano? Eu não sei, porque eu sou uma patrícia, eu não sou madrinha. Um bom carnaval pra você e mostra o que vai fazer daqui a pouco aqui na Rede Globo, Carnaval 88. A minha gente, para quem não sabe, a Luma de Oliveira é uma excelente passista. Pode desfilar em qualquer escola. Mas a tradição é a única escola a subir para o primeiro grupo, passando por todos os outros grupos em apenas 4 anos. Nem mesmo os fundadores da tradição imaginavam que a escola seria tão popular. No primeiro desfile, no quarto grupo, tinha 1.100 sambistas. Hoje, a tradição desfila com 4.000 pessoas. São sambistas vindos de todas as partes do Rio. A maioria das alas 12 são formadas por moradores da Barra da Tijuca. Mas vocês ficarão conhecendo tudo sobre a tradição durante este desfile. Porque nesse exato momento, a Glória Maria, lá na armação, tem outras informações. Vamos à Glória Maria. E a tradição já está prontinha para entrar. Agora o Nery, o presidente da escola, como vocês estão vendo, acabou de dar o grito de guerra. Agora a tradição resolveu homenagear o cantor Roberto Ribeiro. O Roberto Ribeiro ficou praticamente cego. Ele era o puxador do Império Serrano, mas a escola parece que não quis ajudar ele não. E agora a tradição está aqui homenageando o Roberto Ribeiro, que está cantando um samba do Paulo.
Paulinho da Viola. Foi o rio que passou em minha vida. Olhem só. Roberto Ribeiro, grande cantor, grande puxador de samba do Império. Ele puxava o samba no asfalto, não ia nunca no carro, ele ia acompanhando todas as alas e cantando com um brilho que somente ele poderia dar. Mas nesse exato momento, lá na concentração, no outro ponto da concentração, está Beatriz Becker. Entrar na avenida é impossível circular no corredor da concentração. E os componentes da escola que chegam atrasados ficam aqui na beira da pista esperando a escola passar para ainda tentar desfilar. A que horas você tinha que chegar aqui? Às 7 horas lá na concentração. Quase 2 horas atrás. É que não deu para chegar antes. E mesmo assim, vai dar para desfilar? Claro que vai dar. E vindo numa escola dissidente de uma grande escola, a gente só tem que dar certo, né? Obrigada. Rede Globo, Carnaval 88. Vendo a tradição, nós sentimos toda a força das escolas de samba lá de Madureira. Nós temos a tradição, os dissidentes da Portela. Temos um pouco da Portela, um pouco do Império Serrano. É realmente um pouco da história do Carnaval Carioca, um pouco da história das escolas de samba aqui do Rio de Janeiro. A maioria das alas, 12 conforme os alunos informamos, são formadas, a maioria formada por moradores da Barra da Tijuca. Mas a quadra da escola fica mesmo ali em Madureira, ali no campinho. A tradição já progrediu tanto que tem até um trabalho comunitário dirigido às crianças lá em Campinho. A escola tem como lema, tradição é você no carnaval. E todos trabalham para ajudar a escola. O presidente da tradição que vocês viram agora com Glória Maria é Neto Nascimento, filho de Natal da Portela. Mas uma pergunta, nós já mostramos o Carnaval de Salvador, que é animadíssimo, e daqui a pouco nós vamos mostrar o Carnaval de Olinda. Vamos aguardar um pouquinho, porque Olinda já está nos chamando pronto. Vai! Nós tivemos que dar uma paradinha para ver esse espetáculo juntamente com vocês, porque este espetáculo é mais forte do que qualquer narrativa. Mais tarde nós chamaremos Olinda, chamaremos Recife, mas nesse momento vamos ficando aqui com a tradição, porque a coisa aqui está realmente animada. E por estar animada, nós continuamos aqui chamando lá na armação novamente Glória Maria. E a tradição está entrando mesmo, gente, para arrasar. A escola acabou de fazer um espetáculo incrível de fogo de artifício, olha só. Está terminando agora. A tradição já está prontinha e agora começou o desfile. A tradição está entrando na passarela do samba e abrindo o segundo dia de desfile das escolas do samba do primeiro grupo. É a Rede Globo no Carnaval 88. E depois de Glória Maria, vamos lá para um outro ponto da concentração, agora com Fátima Bernardes. A atriz Jacira Silva está sempre na Marquês de Sapucaí, assistindo o desfile ou então trabalhando. Esse ano ela resolveu desfilar. Hoje ela estará na tradição, daqui a pouquinho. Que personagem você vem na tradição? Eu venho representando a Estrava Anastácia, evidentemente que eu não venho sambando, que é um personagem que a gente respeita pela religiosidade negra. Além da tradição, em que outras escolas você vai desfilar? Bom, aí sim. Aí eu venho kizombando, kizomba é uma festa que nós realizamos normalmente no dia 20 de novembro, Martinho da Vila, Milton Gonçalves, Jorge Coutinho e eu sou apresentadora da festa. Então aí eu venho sambando, venho brincando à vontade. Isso tudo em homenagem aos 100 anos de abolição. Bom, aí para enterrar vem a Mangueira, né? Que veio na comissão de frente e a Mangueira vem falando abolição, verdade ou ilusão.
politicamente é o que eu acredito. Então é por aí que eu venho nesses 100 anos desfilando. Raça e animação não falta, vocês estão vendo. Rede Globo, Carnaval 88. Jacira Silva de Escrava das Caças, que coisa bonita. Mas o presidente da tradição, Neto Nascimento, filho de Natal da Portela, foi o líder da dissidência da Portela. Ele deixou a vice-presidência da Vela, Júlio Branco, e juntamente com Paulo Tavares, Sérgio Alvim, Mauro Tinoco e José Nelson, ele fundou a tradição. As cores da tradição são o azul turquesa, o azul royal, branco, prata e ouro. Mas as informações vão chegando e nós temos que voltar lá para a Glória Maria, lá na armação. Estamos aqui na armação das escolas com o cantor Peri Ribeiro, que também aderiu à tradição. Por que a tradição esse ano, Peri? Porque você sabe que naturalmente eu gosto de carnaval. Eu acho que o carnaval é que comanda a coisa da gente. Eu recebi um convite do João Nogueira. Quer sair com a gente na tradição? Eu não posso me negar. Eu se receber um convite de todas as escolas, vou estar em todas as escolas. Porque o que eu amo é o carnaval. Essa beleza da avenida, essa loucura. Eu fico louco. Peri, você que já viu a tradição inteirinha, a escola está bonita. Muito bonita, muito bonita. É a caçula do carnaval e tenho certeza que vem com uma raça incrível. É uma grande escola de samba. Vai ser uma bela estreia. Acredito que sim, acredito que sim. Eu estou fazendo questão de estar no primeiro passo, no primeiro passinho, porque é realmente uma grande escola. Você vê que essa animação toda, a tradição já está levando para a avenida. É a Rede Globo no Carnaval 88. E o Peri Ribeiro disse a verdade, pelo menos nós aqui já ouvimos em duas escolas ontem e eu o vi num bloco hoje. Como gosta de samba, garoto Peri. Mas o símbolo da tradição é o condor coroado, homenagem à Portela e ao Império Serrano. E é o próprio presidente Nézio Nascimento que explica. O condor é a águia que voa mais alto. Ah, meus amigos, ainda temos muita coisa aqui na concentração, na armação para mostrar para vocês, mas acontece que o desfile já está começando e é hora de nós partirmos para o nosso companheiro Fernando Panucci. Ok. Pois é, eu estou aí, vendo chegar a tradição na Marquês de Sapucaí, com muita garra, com muita força. Tradição que até agora só foi campeã e vice-campeã e quer continuar faturando o título. Vem disposta a brigar pelo primeiro lugar no grupo principal das escolas de samba. O melhor da raça, o melhor do carnaval. Enredo do carnavalesco João Rosendo. A gente já vê aí a evolução da comissão de frente, que é pura tradição, né? 15 negros com toda a nobreza. O enredo exalta a história, usos, costumes e tradições do povo brasileiro. O verbo, na verdade, é miscigenar nesse enredo de João Rosendo. São 4.500 componentes da tradição, 48 alas. E aí está o Carlos Abrialas. Que Pedrinho, representando a tradição, é cercado pelas três etnias que formam a raça brasileira. Roberto Vicente é o branco, Efigênia é a índia e Carlos Reis é o negro africano.
tradição está entrando na avenida e os 40 jurados da Rio Tour já estão a postos. Eles são músicos, artistas, jornalistas indicados pelas próprias escolas. São esses 40 juízes que vão escolher a escola campeã do Carnaval Carioca em 88. Você já está vendo aí a ala dos condores. São 5 alas juntas, 300 sambistas, uma revoada de condores na Marquês de Sapucaí. Fantasias com espelhos nas asas, penas de ema, pavão e rabo de galo. Já está no meio da ala dos condores, com 7 minutos de desfile para a tradição. Alas aí reunidas, por isso 300 sambistas. É realmente, como diz, uma revoada de condores. E vamos de imediato já curtir a letra do samba da tradição. Aliás, antes da letra, uma informação para você: ao contrário do que acontece nas outras escolas, na tradição não há concurso para a escolha do samba enredo. É uma coisa diferente. Desde a fundação da escola, o samba é encomendado a João Nogueira e Paulo César Pinheiro, compositores oficiais da tradição. É uma garantia de qualidade para o samba enredo da tradição. Vamos à letra do samba para todo mundo cantar junto com a Globo. Vamos lá! Carnaval!
Das águas, que vem logo atrás das alas dos condores. O carro das águas simboliza o começo de uma pintura em aquarela. A imaginação é a água, através da qual se faz a mistura das cores. Os destaques são Sivuca Malta, representando o símbolo da pureza. Regina Cruz e Rogério Faria estão aí também nesse carro como homenagem ao artista. Aí está, no detalhe, Sivuca Malta. Outro ângulo agora para você, todos os ângulos, de todos os carros, de todas as alas, é isso que você vai ter. O imperador vai gostar, vai ter ideia de gastar, o programa vai te gostar, não dá mistura da raça, e nunca vai passar, até o dia de graça. Chega a mancha, chega a os índios chegando. Essas alas abrem o setor do desfile dedicado à raça indígena. Então as alas estamos aí e caiu aqui. Nossa querida Leci Brandão hoje não vai estar aqui do nosso lado para comentar o desfile. Ela vai ter uma nova incumbência esta noite. Acontece que ela vai fazer parte, nesta segunda-feira, do júri da Globo. É que ela passa a substituir Luiz Lobo, que teve um problema de saúde, adoeceu. Não é nada grave, tudo bem, está em casa, tranquilo. A Leci Brandão vai ter um novo papel esta noite, vai julgar evolução e harmonia no lugar do Luiz Lobo. Luiz Lobo, um grande abraço para você, eu sei que você está com a gente também, curtindo o Carnaval da Globo. Melhora! Mas o Sérgio Cabral vai estar comentando o Carnaval para você, do seu ladinho. Cabral. Como vocês estão vendo, a tradição vem realmente do esporte, para brigar entre as grandes escolas de samba. E para isso, até feito um trabalho fantástico, o Inésio, presidente, fundador da escola, ele ataca em várias frentes. Ele instalou a sede lá em Campinho e já faz um trabalho comunitário, né? No sentido que a tradição seja uma expressão da comunidade, como são de uma geral de escola de samba. E outro trabalho que ele faz é novo, é inédito de escola de samba, praticamente, ele trabalha de publicidade, ele usa emissões de televisão, de rádio, de jornal, pagando, fazendo anúncios para promover a sua escola, para promover os ensaios. Mas ele se trata realmente de um comandante, né, de um líder, que está levando a sério a sua missão, de maneira que eu pudesse. A nossa expectativa é de que o desfile da missão seja muito bom, muito bonito. Lutando ainda pela porta da terra, o carimbó em cada moça que eu vou ver. E o que? Aracatos e jogos, gente morre, mas ele é feito um dia. Pegando a deura, beleza dos quilômetros, que vai da frente ao xalapa. O imperador vai gostar, vai ser terrestre e gancha. O camarada vai deitar, tá na mistura. Você está aí, sambando no meio da ala dos índios, setor indígena, a raça indígena. Da nossa história, vamos exaltar a escola de samba, nosso panteão.
será o Boitatá. O Boitatá é uma lenda indígena, cobra de fogo ou cobra de luz, conforme a região do país. O Boitatá da tradição é uma mistura de cobra, jacaré e boi. Destaque a Patrícia Alves, em cima do monstro imaginário. Ela é a domadora do Boitatá. Segundo a lenda, a mulher vestida de cobra era a única pessoa capaz de afugentar o monstro para longe da tribo. Boitatá soltando fumaça. Esses índios caboclinhos aí são os índios caboclinhos Sete Flechas, tradicional do carnaval do Rio de Janeiro. O grupo vem do subúrbio do Encantado e desfila na tradição desde a fundação da escola. Fantasia dos índios. O carnavalesco João Rosendo usa o trabalho das crianças do barracão desde que começou a fazer carnaval em Minas Gerais. Confecção das fantasias, muitas alegorias também, foi feita por muitas crianças.
essa ala dos indígenas, Cristina Salada. Do balão Zeppelin da Globo voando sobre a passarela do samba. Forma, Alessi Brandão vai estar ao nosso lado, sim. Vai comentar para você o desfile. Não vai mais julgar o quesito Evolução Harmonia, que foi julgado no primeiro dia pelo Luiz Lobo, e conforme eu disse, está doente, está em casa, não pôde comparecer hoje a Marquês de Sapucaí. Os quesitos Evolução e Harmonia ficam com Jorge Aragão, que julgava também Samba Enredo. Agora ele fica com três quesitos. Samba Enredo, aliás, fica com o Billy Ascioli. Fica com o Billy Ascioli, que passa a julgar Evolução e Harmonia. Alessi está aqui do nosso lado, já curtindo o carnaval da tradição. Tradição. Estreando na Marquês de Sapucaí, com muita garra, muito entusiasmo, cantando muito bem o seu samba. E vamos aguardar mais um pouco para ver o desenrolar. Aí o carro do índio, carro realçando a importância dos caciques Sapaim, Aritana e Raoni nas lutas pelas causas do índio, a luta que tem a proteção do deus Tupã. Aí estão todos os chefes das tribos Creca Carori, Caiabi, Camaiauru, Cretiri e Chucarramãe. Minutos de desfile para a tradição. Primeira escola nesta segunda-feira na Marquês de Sapucaí. Dar aquele passeio que você já se acostumou. A câmera do trilho da Globo, a câmera que viaja sozinha. Geral da Marquês de Sapucaí. Um outro voo agora com o Zeppelin, mostrando toda a evolução, a harmonia da escola, a reação do público.
então confirmar para você o Júlio da Globo esta noite. Marco Antonucci, quesito bateria. Jorge Aragão, quesito samba enredo. Lívia Scioli, quesitos evolução e harmonia. Antônio Carlos Ataíde, quesitos enredo e conjunto. Lena Frias, quesito comissão de frente, mestre sala e porta-bandeira. E Marília Carneiro, quesitos fantasias e alegorias e adereços. Vamos chamar a Lena Frias, aproveitando essa evolução da comissão de frente. Lena. Comissão muito bonita, três linhas, uma organização mais movimentada, mais bonita. É uma comissão tradicional, quer dizer, ela pede passagem para a escola e apresenta o enredo em nome da diretoria, dos fundadores e dos componentes. Mas a apresentação das fantasias receberam um tratamento mais moderno, vocês notam, né? Com uma boa coreografia, valorizando a apresentação da escola como um grande show que a escola de samba também é. Mais um pouquinho da imagem do Carlos Abreala. Vamos lá, Provisão! Melhor da raça, o melhor do carnaval. Ô, Sérgio, uma coisa curiosa é que a tradição, quando começou, ela tinha três carnavalistas, né? Maria Augusta, Viriato, Rosa Magalhães, Júlia Lacerda, o Paulino e o Edmundo Braga, né? Recentemente falecido, eram três carnavalistas. E hoje tem apenas o João Rosan. Os grandes carnavalistas começaram, né, a fazer o trabalho da tradição. Aliás, seria interessante também fazer os conhecimentos sobre essa dissidência, né, que constituiu a tradição, né, a dissidência da Portela. A Portela, ela era comandada por uma liderança muito forte, do Natal. O Natal não era presidente da Portela, ele era presidente de honra da Portela. Ele quase dizia, como ele era, o próprio Alves titulava, o contraventor, ele preferia que outra pessoa fosse... Como passa a presidência. Então, numa certa época, essa presidência foi ocupada pelo Carlinho Maracanã. Mas durante algum tempo, durante os bons 5 anos antes do Natal morrer. E o filho do Natal, Nézio, ocupou a vice-presidência. Quando o Natal morreu, estabeleceu uma luta na Portela entre o Nézio, vice-presidente, e o Carlinho Maracanã. Nessa luta, o Nézio teve a solidariedade de seus irmãos. Dilma, a sua cunhada, a sua bandeira, Mazinho, seu irmão, enfim, sua tia, Vicentina, a pastora Fantástica, que tinha família de Natal de mim, e toda a direção do Nézio fundou então a tradição. E o Carlinho Maracanã continuou mandando na Portela. Carro das Águas.
Você confere 33 minutos de desfile para a tradição, a primeira escola. Você sabe que uma hora e meia é o máximo de tempo previsto para cada escola. Previsão da meteorologia para hoje é de tempo entre claro e nublado, com possível instabilidade. E a possível instabilidade já começa a cair na avenida. A chuva fininha, fininha, muito fininha mesmo. Como a de ontem, que não chegou, mas nem de longe, né? Nem de longe, a tirar o brilho do desfile. A temperatura fica estável, deve ficar por volta de 34 graus. Melhor do ano, você concorda? Plenamente. Também, né? João Nogueira, Paulo César Pinheiro, que aliás as pessoas perguntam por que João Nogueira e Paulo César Pinheiro fazem o samba da tradição, porque foram os primeiros compositores que acreditaram na tradição e houve esse compromisso com o presidente Nézio, né? Até a tradição chegar ao primeiro grupo, eles fariam isso aí, cumprido, né? Vestido na basta. Exatamente. Alves, o destaque do tripé do Boitatá, a tomadora do Boitatá, que tomadora! Vem negar tanto no vento a visão, o melhor do carnaval.
cantar mais um pouquinho o samba de João Nogueira e Paulo César Pinheiro, samba da tradição, o melhor da raça, o melhor do carnaval. No chão. A bateria da tradição tem 250 integrantes. O diretor de bateria é o Walter Fornalha. Como é que está se saindo a bateria da tradição? Jorge Aragão, boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite, daqui a pouco o Márcio vai falar sobre a bateria, está muito bonito. Mas eu quero dizer agora para você que o samba da tradição está se revelando melodicamente com duas características. A concepção atualizada de uma linha musical foi feita para brincar e para sambar, quem sabe, né? Só que a gente percebe uma mistura bem suave, que também lembra muito os sambas de velha guarda. Poeticamente ele está todo enquadrado no tema de enredo. Tá bonito, vamos nós. Mais um voo com o balão dirigido da Globo. Tomadas feitas como aquela do balão, a gente percebe que a tradição não tem muitos carros. Ela é só de gente. Sobretudo de Deus.
a tradição. Carro do índio. Que a gente não vê essa aula, esse estilo aí de índio, de escola de samba. Antigamente tinha muito, você lembra quando o Império trazia? Né? Mala. Sempre vi esses índios. Eles sempre sumiram no desfile. Hoje a tradição tá aí, mala. Fantástico, tradicional aqui. Aliás, os índios sumiram praticamente as escolas de samba. Né? Permaneceu aqui no Rio de Janeiro, em bloco, como Cacique de Rambo. Mas o enredo de tradição praticamente desapareceu. Realmente é um retorno a uma velha tradição. É a tradição, o melhor da raça, o melhor do carnaval. Você vê aí com essa imagem do dirigível que a comissão de frente, início da escola, da tradição, já está encerrando o dirigível. Mas tem muita escola pela frente ainda, para você ver. Aí, 45 minutos de desfile para a tradição. É a mistura das artes. Índio, negro e o branco. Você está vendo muito índio por aí, mas vai ver muito negro e muito branco ainda. É a mistura. Você está vendo agora exatamente o casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira. Paulo Roberto e Vilma. E a Vilma Nascimento faz na sua fantasia, só para você ter uma ideia, olha, 600 plumas. 300 penas brancas. Não é fácil, não é mole. Confecção do costureiro Antônio Esperandini. Antônio Esperandini, herdeiro do ateliê de Evandro de Castro Lima, que morreu há 3 anos atrás, logo depois do carnaval. Vilma só fazia fantasia com Evandro. Olha, Vanutiu, a Vilma. Eu queria até que prestasse bem atenção na Vilma, porque realmente é um momento maravilhoso do desfile de Paris. A Vilma é simplesmente a melhor porta-bandeira da história das Paris. E essa não é uma informação gratuita. Eu me conversei com o velho sambista, um de outra escola, o próprio Cartola, por exemplo, da Mangueira, o Mano Desce da Viola, do Itália Serrano, todos unânimes em afirmar que, igual a Vilma, nunca houve uma porta-bandeira. E ela, além de grande dançarina, ela é também uma teórica da dança, da porta-bandeira. Conversar com ela, a gente aprende muito. E é dela uma definição que eu acho fantástica, que é sobre esse casal, quer dizer, o Mersala e a porta-bandeira. Ela é uma vez disse que o Mersala, ele não deve abandonar a porta-bandeira, mas não deve também esmagá-la. Isso é, o Mersala deve abordar a porta-bandeira com o beija-flor, a borda a flor. Luma de Oliveira. É a madrinha da bateria da tradição.
o grande sucesso ano passado no desfile da Caprichosa. Diretor Mestre Fornalha, a bateria da tradição também conta com mais dois grandes assessores, que é o Tacopê e o Mulato, que eram também pertencentes à bateria da Portela e hoje comandam a bateria da tradição. Bateria do mestre Walter Fornalha, 250 reguistas. A Lena Fria estava analisando ali a evolução do mestre Sala Paulo Roberto, da porta-bandeira Dilma Nascimento. O que você achou, por enquanto? Lena. Porta-bandeiras só cabe realmente debaixo da emoção. É da graças a Deus pela chance de estar aqui nesta hora de grandeza. É um momento absolutamente glorioso desses filhos de 88. Dilma Nascimento da passarela. É demais, é demais. Veja aí o movimento na bateria. Você vê tudo, tudo, tudo. O movimento na bateria, entrando no box. Espaço reservado para a bateria na rua Salvador de Sá. Esse é um dos momentos mais dramáticos do desfile, porque se a escola bobear, deixa um buraco, exatamente o buraco que era ocupado, o espaço que era ocupado pela bateria. Nesse momento em que a bateria entra no seu lugar, a ala anterior deve apressar e se aproximar da ala que estava na frente da bateria. E não se deve deixar nunca uma alegoria atrás da bateria. Isso é um erro que algumas escolas cometem. Inclusive ontem, algumas escolas cometeram esse erro. Esse momento é um momento onde a evolução, a harmonia tem que estar bem ajustadinha. E sobre a evolução e a harmonia vai falar o Fili Ascioli, nosso jurado, que está analisando esse quesito. Fili. Boa noite. Eu estava esperando a tradição com muita expectativa. E ela veio para arrasar. A harmonia está indo até agora muito bem. E a evolução aqui ali tem alguns claros, mas está indo muito bem o desfile da tradição. De Sapucaí, né? Pois é, a tradição levantou tanto o público na avenida que até parou de chover. Parou, agora está sequinho. Tudo ok. Aí você já vê setor onde se fala da raça negra.
dias, as alegorias de endereços da tradição são analisadas pela Marília Carneiro. Marília, como você está sentindo tudo? Olha, entrou a tradição cercada de expectativas por todos os lados e acho que superou todas elas. Era uma escola azul, prata e ouro e optou pelo multicolorido. E fez as alas mais lindas, os adereços mais leves. Reparem a leveza dessas cabeças, das penas de pavão. Os carros alegóricos, deslumbrantes. Eu nunca vi um colorido tão bonito. Parabéns. Esta é a maior ala da escola tradição, tem 150 componentes, todos fantasiados de negros no tripé. Você vai ver aí atrás, aí está a homenagem à escrava Anastácia. E aí está a Jacira Silva, a atriz Jacira Silva, que vem bem à frente do tripé em homenagem à escrava Anastácia. Jacira Silva é a própria Anastácia, uma mulher de raça. Repare que ela mantém uma fisionomia calma, observadora, não há um sorriso no rosto de Jacira Silva, mas parte do giro do enredo, uma figura solene, bonita, muito bonita. Digno do nosso aplauso, do nosso respeito, a interpretação da Jacira Silva no destino da tradição. Valeu, Jacira. Ainda raça negra, são as alas Veneno, Rio Samba e Balança. Antônio Carlos Ataíde, como é que você está sentindo o enredo conjunto da escola? Com esse enredo, a tradição pretende, segundo ela mesma informa, traçar um perfil de nossa gente na sua heróica trajetória pelos caminhos da história. E para isso a tradição se vai de um elemento que amarra muito bem o tema, a ideia da resistência. Resistência de índios, brancos e negros, que com seus usos e costumes, festas e danças, geraram a raça brasileira. E a escola destacou as figuras mais expressivas de cada raça. Os caciques Raoni, Aritana e Safaim, os negros Zumbidos Palmares, Chico Rei, o Clementino de Jesus e o branco colonizador Dom Pedro I, que resistiu às cortes portuguesas e forma a escola. E proclamou a nossa independência final. Um enredo tradicional que vem sendo muito bem defendido pela tradição, que até agora mostra um excelente desfile. Até aqui eu classifico de muito boa a passagem da tradição. Quanto ao conjunto, é excelente. São os componentes da banda Sá Ferreira de Copacabana, Fantasias de Negros também. Uma banda muito animada, muito conhecida no carnaval carioca.
essa batida gostosa da bateria da tradição vai ser analisada agora pelo Márcio Antonucci. Como é que está se saindo a bateria da tradição com 58 minutos de desfile, Márcio? Boa noite. Boa noite, caro amigo. Boa noite, amigo da Globo. Eu não sei, como diz a letra do nosso amigo Paulo César Pinheiro, vem cantar o melhor do carnaval. Não é só cantar, é tocar também. A bateria da tradição está maravilhosa. Tem um arranjo lindíssimo, diferente. Você ouve ganzás de quatro cones, solando também, não é só tamborim. Você tem surdo de corte centralizando. Essa cadência que vocês estão sentindo é a cadência do surdo de corte, é a cadência das caixas, dos repiniques. Um arranjo diferente. Eu estou sentindo a tradição com muita garra e a bateria está maravilhosa. Você vê agora o carro negro, homenagem à cultura e à raça vindas da África, uma das bases do povo brasileiro. No carro as figuras de Chico Rei, Mãe Quelé, Zumbi dos Palmares. E aí estão as cores símbolo da sociedade Zapo, preto, ouro e azul cobalto. São 130 baianas nas fantasias tradicionais em branco e prata. Várias baianas passando agora em frente à bateria. Esse é o carro das baianas, homenagem às baianas, figuras obrigatórias e importantes nas escolas de samba. No centro do carro você viu aí a escultura de Mãe Menininha do Gantuá. Algumas das mais tradicionais baianas das escolas cariocas estão aí no carro. Tia Vicentina, que já foi da Portela e hoje está na tradição. Madalena e Sidney Vargas, do Salgueiro. Mariazinha, da Em Cima da Hora. Mas isso é papo para César Cabral e Leci Brandão. Tia Vicentina, graças a Deus, eu já pude até homenageá-la em termos de música. Vicentina, que sempre fez a melhor comida lá da Portela. E todo mundo sabe que Tia Vicentina está meio aventada, tanto é que ela vem aí sentadinha. Tem agora já a Tia Marlene, que tem o mesmo tempero da Tia Vicentina, uma coisa até que me contaram. Foi uma história que me contou, foi Jorge Pazleme, que é o coreógrafo da tradição e que é muito amigo também de Tia Vicentina. Mas eu acho que o Sérgio Cabral ainda tem mais coisas para falar, até também de Mariazinha da tradição. Agora a gente não pode perder a evolução da Vilma, olha só! Mas essa não é a Vilma, não. Essa aí é a outra porta da mão. Ah, tá certo, ok. Mas voltando à Tia Vicentina, ela é, como eu disse, ela é irmã do Natal, é uma pastora antiga na escola de samba, na Portela também, particularmente. Como a Alice falou, ela realmente ficou marcada, assim, como uma grande cozinheira, quem fazia a comida da Portela, né? Os frequentadores da Portela desfrutavam da comida que ela fazia. Aliás, a Alice realmente já exaltou essas qualidades da Alicentina no samba, ficou um Paulinho da Viola. Né? Falando da Holanda, tem a frente, provei o famoso feijão da Vicentina. Só quem é da Portela sabe que é coisa de vida. E essas baianas realmente são fantásticas. A Mariazinha da
está chegando aí, é de uma escola que esse ano precisou ter todo grupo, aí em cima da hora, mas que é uma escola maravilhosa, uma escola, enfim, uma escola pobre, mas muito alegre, e eu tenho aliás a impressão de torço para isso, que ela até vença o terceiro grupo e volta para o segundo. Ela há muitos anos desfila lá na escola da hora. Boa vez, a raça branca no desfile da tradição. Nesse setor aí, toda a nobreza europeia. Chegada dos portugueses ao Brasil, luxo, costumes da corte. Quase uma hora de desfile da tradição e o último carro, veja bem, o último carro da tradição só saiu agora, neste momento, da concentração. Esse carro que você está vendo aí, com esse destaque, o carro dos nobres. Uma festa da corte, né, com toda a imponência, luxo, riqueza. Arroz, da ala lança perfume em branco e prata. Veja aí, simbolizando os carnavais antigos, muitas máscaras, muitos pompons, muito brilho. Antônio Carlos, o Rei Momo, no alto desse carro. Ele está no carro da cachaça, da cachaça e da seresta. Eu acho bom a gente começar a prestar atenção na cronometragem. Nessa altura, falta menos de meia hora para a escola concluir o seu tempo. Como tomou o Fernando Vanucci, há poucos minutos, entrou o último carro na pista do estilo. De maneira que é provável que a escola tenha que correr um pouco mais. E nessa corrida pode até prejudicar o desfile tão bonito, não, e tão importante, como esse que a tradição está fazendo. Uma ala dedicada a portelense Clara Nunes, é a ala Claridade Guerreira, com as cores quentes, quentes do frevo. A tradição passando com o melhor da raça, o melhor do carnaval. É, a tradição tem por hábito ensaiar todas as quartas-feiras lá no campinho. Uma coisa incrível é que as pessoas todas que estão aí, elas ficam ali na rua Intendente Magalhães, onde tem assim dezenas de barraquinhas, que tem angu, carne seca, feijoada, gente de tudo.
E o coreógrafo da escola, que é o Jorge Brasileiro, ele consegue coordenar toda essa gente de uma forma assim, sabe, entusiasta. É uma coisa muito bonita, os ensaios de rua da tradição. E eles estão apresentando o resultado desses ensaios aqui na Marquês de Sapucaí. Vocês podem bem observar isso. Uma hora e nove de desfile para a tradição. Essa é apenas a primeira escola na Marquês de Sapucaí nesta segunda-feira. A tradição com o melhor da raça, o melhor do carnaval. Pode ser interpretado de duas maneiras. A primeira, óbvia, está com saudade da Portela. Era um grupo que era da Portela, saiu da escola. E a outra, de maneira irônica, né? Saudade da velha Portela. Não tem nenhuma saudade da atual Portela, mas da velha Portela. De maneira que esse é um verso que pode ser interpretado também como uma manifestação da dissidência. Aí está o carro Panteão da Glória, bandeiras de todas as escolas do primeiro grupo. Você vai ver agora em detalhes esse carro. Panteão da Glória revive os tempos áureos das velhas civilizações. Panteão, tempo dos deuses do carnaval. É a Marquês de Sapucaí, com as cores das escolas. Os destaques, Murilo Moreira Vaz, Bando Marvão, Gil Viana, Quilo, Antônio Rego e Ronaldo Cruz.
Ainda hoje você vai ver aqui na Globo, Caprichosos de Pilares, Beija-Flor de Milópolis, Unidos do Cabuçu, Unidos da Ponte, Unidos de Vila Isabel, Império Serrano e encerrando o desfile, a estação Primeira de Mangueira. Esse é o último carro da tradição. Um coração no meio dele escrito, graças a Deus. A tradição no primeiro grupo, graças a Deus. Agora é uma ala dos amigos da tradição. Tem pessoas da imprensa, tem os amigos do pessoal da diretoria. Muita gente aí conhecida nossa está nessa ala, os amigos da tradição. Mais um pouquinho da Luma de Oliveira para você. E como nós vimos com a saída da bateria do local reservado para ela, nós percebemos que a tradição está concluindo o seu desfile no tempo regulamentar, como diz o locutor esportivo. De maneira que não haverá problema de cronometragem com a tradição, felizmente. Aí a bateria saindo já. Encerrando o seu desfile, a tradição, a dissidência da Portela, a mais nova escola de samba no Rio de Janeiro. Ela foi fundada em outubro de 84 e conseguiu uma façanha inédita. A única escola a subir para o primeiro grupo, passando por todos os outros grupos em apenas 4 anos. Incrível! O primeiro desfile da tradição, o quarto grupo, veja só, tinha 1.100 sambistas. Hoje a tradição desfilou com mais de 4 mil sambistas. Globo Carnaval, entre em rede com a nossa energia. Em março, o Cinema 88 explode em Tela Quente. A maior e melhor seleção de filmes inéditos numa nova sessão de cinema. O Retorno de Jedi, a magia dos personagens de George Lucas numa super aventura espacial. E ainda, A Dama de Vermelho, Jornada das Estrelas 3, A Procura de Spock, Vestida para Matar, Romance in the Stone, Tudo por uma Esmeralda, Alien, O Oitavo Passageiro. Em março, Tela Quente, Pega Fogo. É um choque o que vem por aí. Nós estamos num camarote muito especial. Esse é um dos camarotes mais tradicionais da Marquês de Sapucaí. Aqui é tudo muito informal. Não precisa decoração e as pessoas aqui se sentem como se estivessem em casa. Tem até passarinho. Na verdade, esse camarote fica no terraço da casa da Dona Maria, bem em frente ao sambódromo. E no carnaval, ela convida a família e os amigos para comerem um churrasquinho e tomarem uma cervejinha gelada para assistir o desfile das escolas de samba. Dona Maria, qual é a sensação, quais são as vantagens de assistir o desfile aqui desse seu camarote particular? Bom, as vantagens é o seguinte, eu não preciso entrar em fila para comprar ingressos para camarotes nem para nada. Não enfrento problemas nenhum. Assisto muito bem, vejo tudo ótimo. Quanto é que vale um camarote como esse? Ah, não tem preço. Não tem preço nenhum que pague. Rede Globo, Carnaval 88. Oferecimento Cerveja Brahma Chopp. Amortecedores Monroy. Tang. Ponto Frio. E Rocambole Pullman.
Quem escolhe melhor é você. A cerveja do carnaval. Marilyn. Monroe. Famosas no mundo inteiro. Todo mundo vibra com ela. Ninguém vibra com ele. Boa de curvas e de retas. Bom de curvas e de retas. Sonho dos mecânicos. O sonho dos mecânicos. Monroe, uma segurança para a sua família. Marilyn, Marilyn. Amortecedores Monroe, famosos no mundo inteiro. Para pular o carnaval, você só precisa de uma fantasia, muita animação, um copo e essa musiquinha, ó. Mamãe, eu quero tangue! Mamãe, eu quero tangue! É de tangue que elas gostam mais. No Bonzão, toda linha Conso por preços que você não vê há muitos carnavais. Ar-condicionado 7000 BTU, super silencioso, R$32.890. Ponto Frio, especializado em você. Puma esteve com você no seu lar, no lazer, na escola e estará com você nas suas férias, aonde você estiver. Com Puma, você vive melhor. O Bonzão está fazendo um carnaval com toda a linha Consul. Freezer 180 litros, o tamanho ideal para a sua família pelo menor preço da cidade. Ponto Frio, especializado em você. 88, o esporte em alta voltagem. Nas areias de Ipanema, o segundo campeonato mundial de vôlei de praia. Em Montevidéu, pré-olímpico de basquete masculino, o Brasil na luta por uma vaga nas Olimpíadas de Seul. A decisão da Copa União, o mais importante torneio do futebol brasileiro. Fórmula 1, nas pistas de todo mundo, ligação total. E em setembro, Olimpíadas 88, direto de Seul, o maior encontro do esporte mundial. 88, o esporte em alta voltagem. Entre em rede com a nossa energia. Oferecimento Brahma Chopp, a cerveja do carnaval. Amortecedores Monroe, famosos no mundo inteiro. Tangue, é de Tangue que eles gostam mais. Ponto Frio Bonzão, especializado em você. E Bolo Pullman, com Pullman você vive melhor. Com a maior energia, com o maior astral, vamos voltando a Marquês de Sapucaí, Rio de Janeiro. Carnaval, primeiro grupo de escolas de samba. Vimos a tradição, lá na dispersão está Eleonora Pascoal, você. A atriz Dioná Magalhães já desfila há 3 anos na escola de samba Tradição, mas ela é mangueirense, e por que trocar a mangueira pela tradição? Não troquei não, as duas estão no meu coração. Aliás, as escolas de samba todas estão no meu coração, né? Carioca, gosto muito de samba, tira um sambinha de pé razoável, então é uma grande alegria sair nessas escolas. Mostra então esse sambinha de pé razoável pra gente. Rede Globo Carnaval 88. Bom, Zé, você vê aí que a tradição vai encerrando agora o seu desfile, veja bem. 1h23 de desfile até aqui da tradição. Vai encerrando agora o seu desfile. Até com sobra. Vamos ao júri da Globo. Vamos saber as notas, os comentários sobre a tradição, a primeira escola a desfilar esta noite. Bateria, Márcio Antonucci. Começou quente a segunda-feira. E na letra do samba tem Deus Tupã, Boitatá e Guaraci. A bateria da tradição tem Suro de Corte, Ganzás e Pandeiros. É, pandeiros, um naipe de pandeiros. A coreografia dos tamborins se agachando antes de começar a tocar, além do charme, deram dinâmica à execução. Finalmente, eu ouvi aqui um arranjo diferente nas baterias do primeiro grupo. Solo de agogôs. Demais. Parabéns a Mestre Fornalha e a Dacopê. Minha nota não é só 10, não. É 1000.
Samba enredo, Jorge Aragão. Toda a escola cantou o samba com muita garra. Só faltou mesmo a ala de compositores. A tradição foi uma caçula com toda a pinta de veterana. A minha nota é 10. Quesitos evolução e harmonia, Billy Ascioli. Olha, a tradição apareceu, chegou no primeiro grupo e vai ficar. Porque ela fez um grande desfile, é nota 10. E 10 em evolução, porque a escola passou linda, todo mundo cantando. A única coisa que eu tenho pena é não ter ala de compositores. Vamos para os quesitos enredo e conjunto, Antônio Carlos Ataíde. A tradição nos dá um exemplo deslumbrante de como se pode realizar um carnaval magnífico com um enredo de tipo tradicional. Nota 10. Quanto ao conjunto, eu diria que desde ontem, no primeiro dia dos desfiles do primeiro grupo, a tradição foi a escola que apresentou o melhor conjunto. Unidade, coesão, segurança, leveza na passagem das alas e carros. A tradição passou e deixou saudade. Nota 10. Vamos para os quesitos comissão de frente, mestre sala e porta-bandeira, Lena Frias. Bom, os senhores sentiram aí em casa o que foi a força desse desfile. Não é preciso falar muito, não quer demais, falam por si, estão aí. A comissão de frente é 10, não tem outra nota. E mesmo ele porta-bandeira, quer dizer, não há o que falar sobre Vilma mais do que talvez até eu, apaixonadamente, tenha falado, até demais. Eu quero fazer um registro sobre o mestre Sala Paulo Roberto, que foi capaz de acompanhar esse monstro sagrado das porta-bandeiras da Vilma. É nota 10. Marília Carneiro, quesitos, fantasias, alegorias e adereços. A tradição nos deu um show e uma aula de beleza, com fantasias de efeito, colorido exemplar e uma elegante ala de baianos. Nota 10. Os adereços integraram perfeitamente os figurinos, colaborando para o grande show de beleza que acabamos de ver. É 10. A próxima escola, segunda da noite, a Caprichosos de Pilares. Concentração, Hilton Gomes. Antes, vamos conferir os pontos para a tradição. 100 pontos. Contagem máxima, bateria 10, samba enredo 10, harmonia 10, evolução 10, conjunto 10, enredo 10, fantasia 10, comissão de frente 10, mestre sala e porta-bandeira 10, alegorias 10. Resultados até aqui, em primeiro Estácio e Tradição 100 pontos, em terceiro Salgueiro 99, em quarto Mocidade 99. Em quinto, São Clemente, 95. Em sexto, Unidos da Tijuca, 94. Em sétimo, Portela, 91. Em oitavo, União da Ilha, 85. E em nono, Imperatriz, 84. Agora sim, concentração, Hilton Gomes.